Olá, estamos iniciando o programa Realidades, Direitos Humanos e Cidadania, seu espaço privilegiado de críticas e debates sobre grandes temas sociais. Hoje a gente conversa sobre um tema aí atual e bem importante e delicado, que é a questão da guerra da Ucrânia. E para isso nós convidamos Rudá Hirsi, que é um pesquisador na área, professor, né, sociólogo, tem uma longa caminhada, escritor também, vai falar um pouco aí da sua produção. Né, para conversar sobre esse tema aí com a gente. Bem-vindo, professor Rudá. Eu gostaria de iniciar perguntando sobre um pouco esse histórico aí da pós, né, Segunda Guerra Mundial, que esse clima da Guerra Fria, né, que sabe, não tem acabado, né, o surgimento da OTAN, que é tão falado aí nesse contexto também da Guerra da Ucrânia, para a gente depois falar um pouco sobre Rússia, Ucrânia, né? Passo a palavra para você. Bom, obrigado pelo convite, professor Marcelo. Para mim é uma honra estar aqui com vocês. Bom, é um tema extremamente atual, obviamente, mas também muito tenso, né? Assumir posições e leituras sobre essa guerra é praticamente ingressar numa segunda guerra. Felizmente, sem armas até aqui, mas também uma disputa nas redes sociais violentíssima, assim. O senhor não sabe como que há um ataque em qualquer live, um ataque violento, sempre, às vezes não é a maioria, né? Felizmente, mas é um pessoal muito envolvido emocionalmente. Bom, então vamos lá. A OTAN foi criada em 1949 e ela foi criada como uma espécie, dentro da concepção do realismo político internacional, da diplomacia norte-americana. Chama-se realismo político, realpolitik. Se imaginava que era necessário criar uma força militar, portanto, a OTAN é uma organização de países, ela não tem arma, mas ela utiliza o exército dos países membros. Se formar, portanto, uma articulação militar dessa região do Atlântico Norte, né, daí que vem a OTAN. E para se contrapor à União Soviética e aos países socialistas, que de alguma maneira tinham influência da União Soviética. Isso logo depois da Segunda Guerra Mundial, você vê que é 49, não é tão depois, mas a gente já está entrando na Guerra Fria, naquele período, e aí há um estranhamento muito grande entre os dois blocos, soviéticos e liderado pelos Estados Unidos. A OTAN, desde o começo, foi liderada pelos Estados Unidos. Nós temos que lembrar que a cultura, que é pouco falado na América, a cultura política e de identidade dos estadunidenses, para não falar América do Norte, que entra o México, entra, né, o Canadá, a cultura dos Estados Unidos é uma cultura que se chama excepcionalismo. Eles acham que eles foram criados como uma nação escolhida por Deus. E por causa disso, eles acham que eles têm a obrigação de defender a liberdade e a justiça no mundo. Então, entrar numa guerra para os norte-americanos é muito parecido como uma cruzada, uma nova cruzada, né? Pelas orientações de Deus, pela defesa de Deus, né? É por isso que o Abraham Lincoln citou excepcionalismo, e agora o Biden também citou excepcionalismo, né? O que que ocorreu depois? Em 1990, 91, o Gorbachev começa uma negociação com a OTAN, mas na verdade foi com o ministro das Relações Exteriores dos Estados Unidos. O senhor vê, professor Marcelo, como que os Estados Unidos mandam na OTAN. E aí o acordo que foi assinado, inclusive o acordo assinado, a gente tem como acessar. É só entrar na Fundação Gorbachev e você tem a versão em inglês traduzida. O acordo era mais ou menos o seguinte: eles estavam discutindo o futuro da Alemanha. E a pergunta dos Estados Unidos era, inclusive, que está no acordo, está no registro da reunião, é se eles queriam a Alemanha na OTAN ou fora da OTAN, mas se tivesse na OTAN, porque era a unificação da Alemanha, né? Se eles estavam. A Alemanha já estava unificada, vamos dizer assim, estava se unificando depois da queda do Muro de Berlim, mas se o ingresso na OTAN teria como contrapartida, era isso que os Estados Unidos ofereciam, que nunca a OTAN iria avançar para o leste europeu. Aqueles países que tinham sido
socialistas. Ele está falando da Hungria, né? Por exemplo, da antiga Iugoslávia, né? Que hoje são 7 países, né? Croácia, Sérvia, assim por diante, né? E outros, Polônia, eles nunca tocariam nesses países. O Gorbachev aceita o acordo. Na verdade, não foi assim tão fácil. A França propôs que se criasse uma organização intermediária entre o que era o Pacto de Varsóvia, que era uma articulação igual ao da OTAN, mas do mundo soviético, que acabou, né, com o fim da União Soviética, e a OTAN criaria um espaço neutro com uma organização militar neutra. A França propôs isso, os Estados Unidos, o governo dos Estados Unidos foi para cima da França e coibiu. A França, ela retirou a proposta. Então, a proposta foi essa, em 90, está assinado esses termos. E, a partir de 91, os Estados Unidos rompem com esse acordo e começam a anexar e trazer países do leste europeu para dentro da OTAN em função, esse era o argumento, da Guerra da Chechênia, que teria demonstrado que a União Soviética estava avançando sobre o campo que tinha ganho autonomia com o fim da União Soviética. E essa é a história, resumidamente. É certo. E olhar um pouquinho, a gente vai falar também da questão da Ucrânia, sim, diretamente, mas e o Putin, né? O que que representa esse, alguns chamam ele de quase um czar, né? Está se mantendo há tanto tempo, ele quer se manter mais não sei quantos anos. Como é que você vê essa postura dele aí diante da Ucrânia, assim, dessa invasão? Bom, o Putin é um líder de direita. De direita. E o governo dele tem ministros de extrema direita. Eu posso citar vários, mas, por exemplo, vou citar o ministro da Cultura. O ministro da Cultura desfechou uma campanha contra o que ele chama de arte gay. Inclusive, o Putin deu apoio a ele, falando que no governo da Rússia eles valorizam as tradições e não a anarquia. Esse é o governo Putin. O governo Putin tem dentro dele, por exemplo, o presidente do Conselho de Segurança, né, da Rússia, Sergei Karaganov, que é o presidente, ele usa termos nazistas. Por exemplo, ele propõe, antes da guerra da Ucrânia, ele propunha a destruição construtiva. Esse é um termo do Hitler, quando ele invade a França. Ele acha que o Ocidente está em queda e decadência, principalmente os Estados Unidos, e é o momento da Rússia avançar na reconstrução da pátria-mãe anterior à Revolução Russa. Ele está falando do Império Czarista, que, portanto, avança no leste europeu. Esse autor é pan-eslavo. O que quer dizer isso? É a construção de uma nação única ou da identidade nacional com todos os povos eslavos, e ele inclui a Polônia, a Croácia, a Sérvia, a Ucrânia, a Rússia. Então, nós não estamos com um governo mais ou menos, não. Ele não está só se defendendo da OTAN. Além de se defender, que é verdade, ele avança o sinal. E pior, ele tem como um dos assessores mais importantes um autor muito polêmico chamado Alexander Dugin. E o Alexander Dugin propõe, ele faz parte de uma linha filosófica mundial da qual Steve Bannon faz parte, aquele que apoiou Trump, se chama tradicionalismo, que é a volta às religiões indo-europeias, e ele propõe uma aliança do fascismo com o nacionalismo bolchevique e com essas religiões. Eu não vou adiantar aqui, mas porque é uma teoria muito complicada, mas uma das bases desse tradicionalismo, dessa filosofia, é um autor chamado Giulio Evola, da Itália, que foi líder nazista na Itália. A Itália tinha fascismo, não tinha nazismo, mas ele era ponte com o Hitler. Então, vocês estão vendo que é um governo que não é nem de longe progressista. Ele é de direita ou de extrema direita, se eu falar da composição. A Ucrânia, por sua vez, tem um governo
nazista. O Ministério do Interior trouxe, antes da guerra, ele convidou duas milícias enormes que usam símbolos nazistas, eram milícias, para incorporar o governo, a Guarda Nacional. Uma delas é a mais conhecida, que é a Azov. Mas não existe só a Azov, tem outros. E eles estão dentro do governo. Então, e aí você pergunta, mas por quê? Porque ambos os países, Rússia e Ucrânia, têm uma população ultranacionalista. Um odeia o outro. Mas principalmente os ucranianos odeiam os russos. O problema é que na Rússia você tem famílias de russos no leste da Ucrânia e no nordeste da Ucrânia. Então nós estamos tendo muitas manifestações na Rússia, em vários países, mais de 50 cidades da Rússia, como teve na guerra do Vietnã, jovens contra a guerra, fazendo manifestação nos Estados Unidos, na Rússia está tendo manifestação de russos contra a guerra. Estão sendo todos presos. A Rússia, o governo russo, já admite mais de 5 mil manifestantes presos. As ONGs de luta por direitos humanos na Rússia falam em 13 mil presos. O fato é que quanto mais demorar a guerra, mais nós vamos ter familiares de ucranianos desesperados na Rússia. Aí não tem nada de ideologia, é defender a família. E nós vamos ter ucranianos cada vez mais revoltados com a Rússia e vão pegar em armas, vão fazer, sem dúvida nenhuma, resistência armada, caindo ou não caindo o governo atual. E o ódio à Rússia, que é histórico, vai aumentar ainda mais. Nós estamos, portanto, numa situação delicadíssima e também não se salva a OTAN. Porque a OTAN está na mão dos Estados Unidos e eles querem avançar sobre o leste europeu. Então, é um conflito que não tem ninguém correto. Todos estão errados. A única saída é a gente lutar pela paz o mais rápido possível. Vamos fazer um pequeno intervalo e já voltamos logo, logo em seguida a conversar sobre esse tema importante da guerra da Ucrânia com o Judá Ritchie, né, que é professor, pesquisador, sociólogo, e aí tem muito conhecimento na área. A gente volta já já. Estamos de volta conversando hoje sobre a questão da guerra na Ucrânia. Temos a presença do professor Judá Ritchie, escritor, sociólogo, professor, pesquisador nesses temas e muitos outros, né? Ele falava aí da conexão, né? Surpreendentemente, possa parecer, dessa dimensão de conservador, até de direita, chamando assim, em ligação de Putin, né? Eu lembrei dessa visita, né? Porque aí Bolsonaro, de fato, né, tem uma conexão com direita, e se diz até a extrema-direita, né? Eu poderia até em outros momentos falar sobre isso. E aí vai visitar o Putin. O que que você acha dessa? E também não condena, assim, de fato, né, a invasão da Ucrânia. Como é que você vê isso? Bom, em primeiro lugar, lembrar que o Bolsonaro ele tem vínculos com os neonazistas há muitos anos, há pelo menos 20 anos. A professora de antropologia da Unicamp, Adriana Dias, que se dedica ao estudo dos grupos neonazistas no mundo, ela identificou mensagens em sites neonazistas da Europa, trocas de mensagem com o Bolsonaro, com Jair Bolsonaro, quando ele era deputado. Uma delas, em 2004, além da foto dele, do link com o site do Bolsonaro, tem uma troca de mensagem que o Bolsonaro fala que uma das razões de ser do mandato dele eram as ideias do grupo neonazista. Então, ele tem vínculos, internacionais com neonazismo comprovado já. Nós temos um presidente neonazista, no Brasil. O que é que a, a o, por que que o Putin chamou o Bolsonaro? Em primeiro lugar, por causa dessas teorias meio malucas que eu acabei de falar, por exemplo, do Dugin. O Trump, inclusive, tem um documentário muito bom, feito pelo Oliver Stone com
o Putin, acho que são três grandes entrevistas, ele fala, não, o Trump é uma pessoa que eu respeito e que nós temos boas relações, de fato. Então, ele tinha relação com o Trump, ele visitou na Itália o Salvini, que é o líder da extrema-direita da Itália. Na França, ele visitou e teve reuniões com a Marine Le Pen, que não é governo. Então, não dá para dizer, não, são relações diplomáticas. Não é verdade. E ele tem relações com o governo de extrema-direita do Orbán na Hungria. Então, o Bolsonaro faz parte dessas relações que ele tem no Ocidente com lideranças de extrema-direita, que, segundo a teoria do Dugin, são líderes que ajudam a desestabilizar o Ocidente. Ele escreve um livro, o Dugin, dizendo isso, que o papel é atacar e desestabilizar o Ocidente, principalmente os aliados dos Estados Unidos, porque os Estados Unidos defendem o materialismo, a ideia de futuro, com desrespeito às tradições, lembra que eu falei, e ao passado. Então, o Bolsonaro foi convidado, praticamente ele chegou no dia da guerra, do início da guerra, em função dessa leitura geopolítica do Putin. Mas também o Bolsonaro tem interesse, porque ele é apoiado pela bancada do agronegócio, a bancada do boi, não é só boi, né? Do agronegócio, porque você sabe que o maior exportador de fosfato e fertilizantes para o Brasil é a Rússia. Eu poderia até ver depois, eu tenho os dados aqui, se você quiser eu posso depois buscar os dados, mas a Rússia é o maior exportador para o Brasil de fertilizantes e insumos para produzir fertilizantes. Então, o agronegócio entra em colapso se não tiver a importação da Rússia. A Ucrânia e a Rússia, por sinal, são juntos os maiores exportadores, para que você tenha uma ideia, de óleo de girassol do mundo. Isso significa que vai aumentar a demanda de óleo de soja aqui no Brasil. E vai aumentar o preço no supermercado. E vamos deixar os sojicultores mais ricos ainda do que são. Todos eles bolsonaristas. E eles precisam de fertilizante. Então, dá para você ver a composição dessa guerra, que o Bolsonaro queria ir para lá também por uma questão econômica. Mas não é só econômica, como os jornais da grande imprensa querem dizer. Por quê? Ele sai da Rússia e para onde que ele vai? Ele não volta para o Brasil, ele vai para a Hungria para se reunir com o líder da extrema-direita húngara, que é o Orbán, Viktor Orbán. Então, ele está se articulando com os governos de extrema-direita, neofascistas, neonazistas do mundo todo, né? E vai ter impacto na eleição desse ano. Sim. Sobre esse ponto ainda das acusações que se faz, eu vi alguns sites ali mais à esquerda, vamos chamar assim, né? Talvez ali até alguns comentadores que eu considerei muito radicais, né? Quase que justificando a invasão, a guerra, né? A Rússia, né? Justificado e dizendo que a Ucrânia é totalmente nazista, não nazista e tal. O Zelensky, que é o presidente, se defende, diz que o avô dele, ele é judeu e o avô dele foi perseguido, foi na própria guerra, né? E teve todo o movimento de 2014 de libertação, luta pela democracia contra o governo alinhado com Putin, né? E até um documentário bem interessante saiu sobre isso, né? Que se chama Winter on Fire, né, que vocês podem procurar e ver, tem tradução, sobre esses 3-4 meses de luta civil, né, pelos direitos civis na Ucrânia e a queda do presidente que era alinhado com o Putin, né, milhões de pessoas foram para a rua, né, e aí parece que há uma homogeneização, assim, a Ucrânia, o governo é nazista e tal, como é que você vê essa posição? Bom, em primeiro lugar, o Esquilo já tinha dito na antiguidade que na guerra a primeira vítima é a verdade, né? Então, se você tem como fonte o governo norte-americano ou o governo russo, você tem uma péssima fonte, porque
são os dois países diretamente envolvidos na guerra, né? Ou até o governo da Ucrânia, ou os documentos oficiais da OTAN. Nós que somos pesquisadores, nós somos profissionais da área e sabemos que a melhor pesquisa é que tem o maior número de fontes. Bom, por que que nós temos uma diminuta parcela da esquerda brasileira que apoia o Putin? Porque são stalinistas, na sua maioria, que querem, eles sonham, coitados, né? Eles sonham com a volta da União Soviética. Alguns deles dizem que o Putin, por ter sido da KGB, continua leninista. E ele quer a volta da União Soviética. Olha, já começa a mostrar um certo desvio psicológico, né? Porque a pessoa começa a tentar entrar na cabeça do Putin para tentar achar o que que ele de fato pensa e que ele não está dizendo, né? O Putin é antimarxista, o governo dele é anticomunista, declarado, ele é antileninista. Então, os stalinistas aqui do Brasil ou estão desinformados ou ficam com essa projeção utópica. Por que que eles estão tentando usar a guerra para fazer essa discussão no Brasil? Porque a esquerda brasileira, com o lulismo, perdeu a hegemonia. É algo paradoxal. Quer dizer, o primeiro governo, digamos, de centro-esquerda do Brasil é o governo que ele desmantelou o debate sobre valores e ideologia. Você pode ver que na década de 50, 60, 70 e 80 do século passado, até uma parte do 90, a hegemonia cultural era toda da esquerda. Você tinha na igreja Teologia e Libertação, na música era Gilberto Gil, Caetano Veloso e Chico Buarque, no teatro era Gianfrancesco Guarnieri, Dias Gomes, no cinema Léo Hirschman, nas universidades se fazia seminários para ler o Capital. Quer dizer, nós tínhamos uma hegemonia da esquerda. Com o governo Lula, nós trocamos Chico Buarque pelo Lobão, né? Nós trocamos o samba pelo, como é que chama mesmo? O sertanejo universitário. Nós começamos a ter no teatro besterol. O entretenimento mais popular no Brasil é BBB, reality show, né? A igreja se afastou, agora está voltando, mas sem o dinamismo de antes. A universidade está tomada por gente como Pondé, né? Nas redes sociais, desde 2004, houve um investimento dos empresários para formar, naquela época, comunidades do Orkut ultraliberais, trazendo as teorias do Instituto Mises. Dessa visão decadente, ultraliberal, conservadora, da teoria econômica austríaca. Ou seja, nós tivemos uma invasão das ideias de direita. E aí o pessoal que é stalinista, percebendo que houve uma queda da hegemonia, que na época da esquerda era o PT, e eles estão tentando colocar a manguinha de fora. A guerra tem um pouco a ver com isso, tem uma disputa interna. Nós temos só mais um minuto aí, um pouco, professor. Só uma perspectiva de o que você vê da Ucrânia daqui para frente. Assim, como é que você vê a partir dessa guerra aí? Eu acho que a Rússia ganha a guerra. Na verdade, ela ganha a batalha e perde a guerra. Eu acho que a Ucrânia vai, de qualquer maneira, se tornar um enclave na vida dos russos. Como eu disse, os ucranianos são ultranacionalistas, odeiam historicamente a Rússia como país, né? Não é como governa, é como país. Eles se identificam com a Europa, eles querem entrar na União Europeia. O Zelensky acaba de falar que ele pode ceder e não vai entrar na OTAN, mas ele não cede para entrar na União Europeia. Mas isso é pouco para a Rússia, né? A Rússia cometeu um erro estratégico violento quando entrou na guerra, ele desafiou a Suécia e a Finlândia. Ali ficou claro o projeto expansionista russo. Acho que nós vamos, daqui por diante, ter uma nova Guerra Fria. Foi inaugurado. Por outro lado, possivelmente, nós estamos vivendo agora o estertor, o final do dólar como moeda de referência internacional, né? Que ela se estabeleceu, de fato, na década de 70, do século passado, 1970, 73.
Mas agora nós estamos vendo que possivelmente o dólar como moeda internacional de referência, ela é um risco mundial. É, já era, mas agora ficou claro. Então nós estamos, a partir de agora nós inauguramos finalmente um novo século. O século XXI começa agora com a guerra da Ucrânia. Só Eu devo para só te falar que eu estou acabando de publicar dois isso, o livros. nome do livro é Um com o professor Petri, Fascismo de Massa, que é um livro pequenininho, que a gente trata um pouco sobre esses temas que eu falei, não da Ucrânia, mas sobre o fascismo, pela psicologia, pela sociologia. E um outro que eu estou acabando de escrever, os dois livros pela editora Cotter, de Curitiba. O segundo livro é A Ascensão do Fascismo no Brasil, de 1980 para cá. Eu estou terminando o último capítulo agora, ele logo entra na. Mas ele já está sendo vendido pela editora Cotter e pela Amazon. Chama-se Fascismo Brasileiro. E aí a gente pode continuar conversando pela leitura. muito bom, né? Infelizmente nosso tempo acabou. Agradecemos muito professor Rudá Ritchie, né? Professor, pesquisador, sociólogo aí, conversando sobre esse tema da guerra da Ucrânia. Obrigado a todos e até a próxima.